dia, amores! Bom dia, dia 2 de janeiro, 2 a todas as minhas felicitações de ano novo, porque no vídeo passado eu terminei como se eu ainda fosse continuar no ano, mas não, quando eu postei já era no outro ano, então não tive nem tempo de dar ano novo pra vocês, entendeu? Então, feliz ano novo pra todo mundo, como é que foram as festas, as comemorações, não teve comemoração, mas entrou bem, isso é o que importa. Deixa aqui embaixo pra mim como é que foi seu ano novo. O meu foi, eu fui pra igreja, pra missa das 8, voltei pra casa e fiquei aqui. Passei a virada aqui com a Esther mamando na rede. Aí ontem, no dia 1º mesmo, a gente foi pra casa da minha sogra. Gente, tanta manga que tem aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Trouxe tanta manga de lá, tanta manga, que eu vou ter que me virar nos 30. Se bem que não vai ser muito difícil não, que a galera que ama suco de manga, ama manga, ó. 2 sacões de manga pra consumir o mais rápido possível, porque já estão bem maduras. É, temos uma ninhada ali, né? Tem uma ninhada aqui, porque eu já tentei acordar todo mundo, já joguei até água na cara, mas ninguém criou vergonha na cara, ainda não saiu daí não, ó. Ontem teve piscina, né? A Belinha tá ali, ó. Ontem teve piscina, e aí já viu, todo mundo fica morto. Ontem até eu entrei na piscina, com o Estezinha. A Estezinha tá lá no becinho dela. E vamos começar o nosso ano como? Trabalhando, gente, trabalhando, graças a Deus, né? Graças a Deus. Já fiz meu café, tem mamãozinho cortado, tem pão ali. Minha casa tá limpinha, que na verdade eu limpei anteontem. Quando eu cheguei da igreja, eu fui limpar a casa. Passei um mopzinho na casa e passei a virada do ano com a casa limpinha. O meu armário acabou ficando pra esse ano. Não teve jeito de pegar de jeito ele esse ano passado. As baratas ainda também não teve jeito. A gente vai dar um jeito nelas em breve. Mas eu consegui virar o ano com as minhas almofadas limpas. Olha lá, tá tudo limpinho, que eu lavei, tirei forrinho, lavei. Tá tudo limpinho, cheirosinho, gostosinho. E eu tenho que fazer isso mais vezes. Mais vezes. É porque sempre tem alguém sentado, encostado, deitado, né? Então a gente tem que fazer num horário, tipo assim, noturno, sei lá. Arranca, lava, depois bota de novo. Vou calar minha boca, eu tenho um monte de roupa pra passar. A casa tá limpa, não precisa limpar. O que tem pra fazer agora é com os meninos, porque eu já fiz café. O mutirão ali, depois que tomar café, vai lavar lá fora, vai arrumar o quarto deles lá, colocar colchão, travesseiro, cobertor no lugar. E aí é isso. Gente, aqui em casa tá muito engraçado agora na hora de escovar o dente. Por quê? Lembra que no Natal acabou a água? E aí, voltou a água, voltou. Todo mundo tá, a torneira voltou, menos nessa. Isso aqui não voltou não, gente. Aí, ó. Não tem água nessa torneira, só tem esse fiapo aqui. O Helber disse que provavelmente estragou a carrapeta aqui do negócio, vai ter que trocar a torneira agora. Entendi essa não, botou água pra todo tanto é canto, mesmo nessa torneira. Aí o povo pega a água e vem escovar o dente aqui. É assim. Então vamos, gente, eu vou caçar o que fazer, porque tem que fazer. O que fazer não falta. Ontem já não fiz nada. Beijo, beijo, beijo. Bora que bora, feliz ano novo! E que Deus nos abençoe, nos fortifique, nos guie, nos faça ser perseverantes no caminho dele. Quem não tiver no caminho dele, que pula pro lado de cá e bora, segura aqui e vamos firme. Um segura na mão do outro, a gente vai assim, mas vamos. Beijo. Paradinha aqui agora, meu celular não tá aqui.
Ia ver as horas, mas deve ser aí umas 12h30. Por aí. Estherzinha dormiu, tomei um banho. Graças a Deus, Belinha tava aqui. Tá aqui porque ela tá me ajudando bastante. A Estherzinha tá bem enjoadinha, gente, tossindo. Aí, papapá, foi uma dificuldade. Eu tive que levar ela pra ver passarinho, pra dar uma volta lá fora e colocava um pouquinho na boca dela até que ela comeu. Aí, dei banho, ela dormiu. Agora, aproveitei e tomei um banho também. Belinha lavou a louça junto com o Davi e o Niel limpou o fogão. Minha equipe tá. Aí eu tenho ainda pra uma roupa pra estender, que tá lá, a que eu lavei de manhã. Tem uma outra máquina pra lavar de uma outra roupa que tá de molho. A roupa que eu tava passando, não consegui passar tudo. Queria muito, mas não consegui porque já era meio-dia e cacetada. Ainda tinha que fazer a sopinha da Esté, que não tinha mais pronta. E eu fui parei a roupa. Aí eu fui fazer a sopinha dela. Fui fazer a comida que não tinha pronta. Eu fiz uma linguiça, fiz um arroz na panela de pressão elétrica. Aí o arroz tinha pronto, eu só esquentei. E tinha um macarrão também. Aí só esquentei. Aí fui resolver, tinha que resolver para almoço, porque o Rubê já tinha que sair agora à tarde para resolver coisa. Ele já voltou a dirigir. Agora eu não preciso mais carregar ele. Já voltou a dirigir, tá fazendo fisioterapia. Já tá indo. Mas eu não sei se ele foi com o filho dele, porque ele foi para longe. Não sei se ele foi dirigindo, não tenho certeza, porque eu tava tomando banho. Enfim, eu vou dar um tempinho agora. Aproveitar que a Tezinha tá dormindo, rezar meu texto, dar uma relaxadinha aqui, porque de manhã, desde a hora que eu acordei, eu não parei. Foi daqui pra lá roupa, depois comida, Tezinha enjoada, aí pega no colo, fiz um monte de coisa com ela no colo. Eu vou dar uma respirada. E eu quero agora à tarde, eu quero fazer o xarope. Ontem eu trouxe um monte de hortelã grosso, hortelã miúdo. Trouxe. Ai, esqueci, não sei o que, santa, folha santa, eu acho. Pra fazer um xaropinho. Pra família, não só pra ela. Xarope caseiro com abacaxi e tal. Minha sogra falou pra colocar cebola também. Não sei se eu vou colocar, não. Então eu vou fazer. É um xarope maravilhoso. Tem até a receita dele. Inclusive a receita desse xarope que tem no canal, que eu gravei a minha sogra fazendo. Esse xarope dela é maravilhoso. Pra sinusite, pra esses troços assim de aparelho respiratório. Maravilhoso, tem no canal. É um xarope potente com um monte de ingrediente. Esse que eu vou fazer hoje, ele tem pouco ingrediente. Vai ser só com hortelã mesmo, do pequeno e do grosso, folha santa, e abacaxi. E talvez a cebola. Ela falou que também podia colocar as duas bolinhas de alho, né? Mas o meu alho já tá triturado, não tem o alho solto, então eu não vou colocar não. Então, deixa eu calar minha boca, rezar meu texto, meditar aqui um pouquinho, descansar um pouquinho, que ainda tem serviço à tarde pra fazer, tá bom? E o ano começou. E o trabalho continua, graças a Deus. Vamos que vamos, gente. Beijo, beijo. Gente, olha só o que eu trouxe lá da casa da minha sogra ontem pra fazer o xarope. O hortelã grosso, esse que parece boldo, eu não sei a diferença do boldo pro hortelã grosso, enfim. É, acho que o sabor, né? O boldo, ele é bem amargo. Deixa eu ver se aqui. É, o hortelã, ele não é amargo, o boldo, mas ele, a folha se parece bastante. Não entendo muito de erva, não. Isso aqui é o hortelãzinho, né? Tá amassadinho porque tava tudo dentro da sacola. Ó, o hortelãzinho. E aqui a folha santa. Essa aqui, folha santa. E o abacaxi, e aí eu vou lavar bem lavadas as folhas, vou lavar o abacaxi bem lavado também, porque a casca vai junto, tirar só a coroa, tem que lavar a casca bem lavada, e aí vai pra panela, pegar uma panela, colocar no fogo com açúcar, deixar dourar um pouquinho o açúcar, e aí começa a colocar abacaxi, uma camada de abacaxi que tem muita água. Aí as ervas, depois outra camada de abacaxi, aí abafa e aí nenhuma gota de água vai. E aí vai cozinhando as folhas, vai soltando a água de tudo que tem aqui e vai formando ali um xarope. Depois desliga, coa tudo e dura aí até 9 meses se a minha, na geladeira, né? Se a minha sogra disse. Não vai nenhum conservante, não vai nada. E dura esse tempo todo porque é tudo natural e porque não tem água. Se colocar água, estraga bem mais rápido e não fica a mesma coisa, tá bom?
Então vamos lá, eu vou mostrando assim para vocês, mas não vou mostrar o passo a passo, não, até porque já tem vídeo no canal. Se eu lembrar, eu deixo linkado por aqui ou no final do vídeo. Mas vai lá, xarope caseiro. Se eu não colocar, tem aí, xarope caseiro, tá bom? Que a minha, mostro minha sogra fazendo e é um bem mais rico que esse aqui. Beijinho, tio, trabalho. Quantos ml tem um copo de requeijão? De acordo com Socorro na Cozinha, a medida de um copo de requeijão é 250 ml, portanto use seu copo de estimação para medir líquidos. Esses aí da foto são interessantes para guardar, eu achei. Acabei de colocar aqui as coisas, fechei só um pouquinho, voltei pra mostrar pra vocês. É incrível como rapidinho já começa a soltar a água das coisas e o cheiro já começa a invadir a casa. Gente, o cheiro aqui tá maravilhoso. Agora é isso. Vocês viram que eu olhei no Google quantos ml tem o copo de requeijão. Porque minha sogra falou pra essa quantidade de abacaxi, pra um abacaxi inteiro e essa quantidade de folhas. Ela trabalha com isso, né, gente? Ela trabalha lá na fitoterapia do hospital. Então ela faz xarope todo dia. Só que lá eles colocam aquele álcool lá, né? Aquele álcool, sei lá de quê, que é pra durar mais tempo. Mas assim tá bom, precisa. Pra ser pra consumo de casa, diário, assim. Não precisa, que a gente pode ir fazendo sempre. Ela me recomendou três copos e meio daquele copo de requeijão, de açúcar. E eu não sabia quantos ml tinha e eu não tinha o copo de requeijão aqui. Aí eu recorri ao Google. Socorro, Google. Então é 250 ml. Então eu fiquei com receio de colocar 3,5. E eu coloquei então 3. Ficou 750 ml de açúcar. Eu deixei dourar só um pouquinho. Não vai ficar muito escuro o xarope. E aí coloquei uma camada de abacaxi, meio que cavuquei ele assim, espremi, dei uma estouradinha nele pra soltar mais rápido a água, pro açúcar não queimar lá no fundo. E aí já foi aderindo ali a caldinha do abacaxi, foi virando aquela melequinha, já não queimava mais o açúcar. E aí eu coloquei a camada de folha, só uma, e a outra de abacaxi por cima. E aí eu não estourei mais, e aí só fechei. Agora tá no fogo baixo, sempre no fogo baixo, pra o negócio ir fazendo, isso é bem lento mesmo. Vai soltando, olha o tanto de água, gente. Olha. Gente, que cheiroso. Nossa. Aí eu vou colocar vocês na tomada um pouquinho, porque já tá
acabando aqui a bateria. Olha só, gente, a quantidade embaça. Quantidade que já soltou de água. E das folhas e do abacaxi, que não tem uma gota de água aqui. Ai, que lindo isso, hein? E eu vou colocar vocês na tomada um pouquinho. Aí depois eu pego e volto pra mostrar como é que tá, o que que progrediu. Vou mostrar fechando, tirando, coando, fazendo tudo, tá? Então por isso que eu tenho que me garantir aqui. Beijinho. Enquanto isso, gente, enquanto o troço tá lá, eu quero tirar a polpa desse negócio aqui também, porque senão vai acabar estragando, tá? E já pra ficar com vantagem na hora de fazer o suco, já ficar mais fácil. Então eu vou ver se eu faço isso aqui agora. A minha roupa eu já estendi. Estezinha tá ali com o Davi, dormindo na rede, vamos ver. Deixei com ele. Oh, Daninha. Ai, Nielzinha. Vou botar ela lá na cama, pera aí. Tá, gente, então... Gente, olha que fofa a sandalinha que a Té ganhou ontem da vovó dela. É do Mundo Bita. Mundo Bita é um canal, né? Pelo menos eu conheço o canal. Não sei se tem um programa, alguma outra coisa, em algum outro lugar. Mas eu conheço um canal do YouTube, que é o Mundo Bita, que tem músicas infantis, né? Que tem lá bem decoradinho pra bebê, porque hoje é muito lindo, muito lindo, muito lindo, Mundo Bita. Ainda tá um pouquinho grande, tá servindo, mas quando coloca ela no chão, não dá já. Olha lá, gente, querendo arrancar a etiqueta do negócio. Você gostou da sua sandália que a vovó te deu? Você gostou da sua sandália que a vovó te deu? Ela dormiu um tantão ali na rede com o Davi, gente. Eu deitei ela direito, tirei do colo dele, deitei ela na rede, ficou só com a perninha no colinho dele. Ela dormiu até. Aí já acordou, já lanchou, tomou o suquinho de manga. Eu não consegui fazer polpa de tudo aquilo, não. Mas eu consegui fazer um suco de manga com algumas mangas. Algumas, muitas mangas, porque suco de manga bom é com muita manga, né? Então eu fiz mais de 4 litros, quase 5 litros de suco. Minha jarra eu acho que é de 4 litros. E o xarope já tá pronto, vamos lá ver. Gente, olha isso, olha como é que fica, como murcha tudo, as folhas ficam literalmente secas, o abacaxi todo murcho, a folha quando você toca nela chega e faz creque creque de seca, é impressionante, então todo o sumo da folha tá aí no xarope, olha, ficou com uma corzinha bonita, né? Tá bem morninho ainda, eu desliguei, agora tem que deixar esfriar assim naturalmente, se quiser colocar no banho-maria, na água fria, né? É, não sei nem se o nome é banho-maria. Mas se colocar, tipo, uma tigela com água fria pra esfriar mais rápido, pode. Pra coar. Aí você vai coar e vai... Você quer falar? Explica aí como é que é. Explica. Você vai coar e vai espremer bastante pra sair principalmente o sumo do abacaxi. Que já saiu muito, mas ainda tem bastante, entendeu? Aí a minha sogra falou pra espremer com a mão mesmo. Por isso que tem que deixar esfriar. Coar e espremer bastante pra sair tudo e conseguir tirar daí. E aí, vidro limpo com tampa. Né? Aí tira um pouco pra usar no dia. E o resto coloca na geladeira. Arrancou meu brinco, gente. Tem condição de trem desse, olha aí. Arrancou meu brinco. Minha filha... Me dá isso aí. Me dá, ela querendo colocar de volta. Me dá meu brinco, mamãe. Isso é comida não. Você já comeu biscoito, você já tomou suco de manga. Dá brinco da mamãe. Dá. Gente, já são as 5 horas, eu acho. Se não for, é quase. Olha como é que o dia tá lá fora. Meninos estão ali, alguns já lancharam. Eles chuparam manga também. Vou cuidar, vou comer alguma coisa também. Beijo.